Ai, nada. Sushi de carne. Borges. Eu de roupa. Ah, eu tenho dinheiro pra pagar aqui não. Chave, né? Que me ligou. Chave te ligou. Geladeira é isso? É. Água fria e água quente. Esse tá time grande, tá aqui, hein? The best. Jogou a Copa? Jogou. Foi no Qatar? É. Não vou dar. Eu sou o melhor faz 10 anos. Vem na tela. Hoje é dia de mostrar como é a vida de um jogador brasileiro no Qatar. E vai ser uma luta chegar até lá, porque aqui é difícil se encontrar. Tô no lugar errado. My friend is Abraj Bey. Hilton? Hilton não. O inglês tá bom, tá? Aí, tamo perdido, mas é tipo aqui, ó. É uma vila de prédio de condomínios. Do you know Guilherme Torres? Aqui tá lá! Você é meu ídolo! Ah, mas tem um carro com a bandeira da Croácia aqui. Fica na frente pro Guilherme! Moleque, prazer te conhecer, irmão. Prazer te receber. Tá. Seja bem-vindo. E aí, tá em casa. Que da hora, licença. Aí, é a primeira coisa de Papai Noel que eu vejo aqui é na tua casa, porque não tem Natal aqui. Não tem, eles não comemoram. Presente pra você. Ai, caraca. Que legal. Alçade. Ai, que linda, meu. Presentinho. Tá gostando de morar aqui? Brasileiro acostuma tudo quanto é lugar, velho, não tem jeito. E a água aqui é gelada, é quente, é aquecedor, gostosa. É aquecedor, pô. Esse time grande tá aqui, hein? Ah, tem que morar bem, né? Você sente saudade de casa? Sinto, velho. Família, querendo não, a própria minha casa, meus amigos, pô, fazer um churrasco. Que se faz churrasco não tem muita gente pra chamar. Como que surgiu assim, caraca, pro Qatar? Cara, foi assim, eu tava no Olympiacos bem pra caramba. E nada mais, nada menos do que o Xavi, né? Que me ligou. O Xavi te ligou? É, que era o treinador aqui na época, né? Quando eu vim. Vocês têm um extintor em casa? Tem. Não sei pra que. Claro, que é pra pagar o negócio, mas. Nunca nem usou, tá aí. Aí qual que era a foto do Xavi? O que que era? Eu vou até te mostrar, se quiser eu mostro aqui. Não, o número desse falando que é o Xavi, eu falei, alguém me zoando, pô. Não tem geladeira na casa? Tem, pô. Que? A geladeira é isso? É. Mentira! Caralho, mentira! E o Alçade me comprou e vim pra cá. É muito parecido, pô. Tranquilo, pô. Maionese. Tem. Raiz. Tem tudo, mano. Tem tudo. Assim, só a única coisa que a gente traz bastante do Brasil pra não ter é feijão. Que a gente traz mesmo, mas o resto tem tudo, pô. Ah, esse daí chega também, tá? Tem que chegar, né? Caralho, nave! Partiu pro treino agora. Tava o Semedo do meu atrás de mim no voo, que também jogou na Espanha e sabia falar espanhol. Falei, mano. Vê se é ele mesmo que eu tô achando que é, mas eu tô achando que alguém me zoando. Ele falou, mano, é ele? Só pode, a voz é igualzinha, essas coisas. Aí foi aí que eu respondi normal, aí ele falou, pô, eu vou te ligar. Aí ligou aí que ele falou, pô, aí que eu comecei a acreditar mesmo. Foi nada certo ainda, mas a gente tem um interesse em você e todas essas coisas. Aí foi aí depois negociação, né? Aí, eu posso entrar aí nesse carro aí? À vontade, pô, o carro é teu. Pô, que vou dirigir, então tá louco. Não, sai daí. Nem sei na casa, tem. Sei do ano que foi fundado, pô. 69. Adoro. Por isso que eu paguei 69, não paguei nenhum. Trancou? É, tem que bater, igual carro velho, pô. Ano novo, quanto que é? É a mesma coisa? Não, eles não comemoram o ano novo. Tipo, muda o ano, né, e tal, normal, mas não comemora nada. Não tem fogos, não tem nada. Um dia normal. 31 pro dia 1, normal. O treino de vocês é longe daqui? Dá uns 20 minutos, 15, 20 minutos. Agora não tem trânsito, né, mano? Quantas paradas, assim, tipo, que aqui, que no Brasil é normal, e aqui não tem assim? O que eu já acostumei, né? Mas igual a minha sogra, meu sogro, dessas coisas. O que muda é a sexta-feira, né, velho? Sexta-feira é domingo, tipo, meu filho vai na escola de domingo a quinta. É mesmo? Caraca. É, que da hora. Esse sábado é o feriado, né? Os times são bons aqui? São bons, velho. São organizados. Tipo, é claro, né? As pessoas falam, né? Joga no Qatar, né? Não sei o que lá. Mas teve muitos bons jogadores que jogou aqui, que quando jogou no Brasil, arrebentou. É mesmo. O Emerson Sheik jogou aqui. Já tomou multa alguma vez aqui? Já tomei multa de velocidade. É mesmo? E aí a carteira, como que cai, tipo? Assim, não tem ponto, né? Não tem ponto. Só chega a mensagem no meu celular dizendo que eu tomei multa, eu tenho que pagar pelo aplicativo. Então você não perde a carteira aqui? É, não perde a carteira. O famoso aqui, tipo, você vai no shopping assim? Nada. É mesmo? Porque eles não ligam. Aqui é só mais um, pô. O Qatari, ele consome muito futebol, tipo, de ir ao estádio, de assistir jogo ou não? Não. Eles assistem jogo, eles acompanham. Mas não no estádio. Chegamos pro rango. O que é esse lugar aqui? Restaurante de carne. Você vai gostar. No Coringão você jogou. Jogou no Corinthians, Gaviões ali no pé. Aqui não tem organizada que tipo, chuta o carro, não tem. Não, tá louco, pô. Tá louco que não tem nada. Chegamos no CT da Alçade, hein? Os jogadores aqui do Alçade do Qatar tem uns carrão, ó. Porsche, Range Rover pra caramba. Um de carne, meu.
Ah, eu tenho dinheiro pra pagar aqui não, hein? My friend, how are you fine? Send a hello to Brazil. Ah, meu garante. Que é isso daí, Gui? Isso é o sushi de carne. Aqui, igual uma empresa normal, tem que pular. Mostrar a hora que veio. Vai digitar, ó. Parece bater normal, ponto. Tem que bater ponto. Chegou ali a costela. Isso é costela, Gui? Isso daí? Tá. Costela, mano. A federação, né? Tem que saber, né? Que você veio trabalhar essas coisas. E que nem atraso do salário, existe aqui? Não, não. Existe. Porque não existe, não. Existe. No meu, pelo menos eu posso falar pelo meu clube e por mim, né? No meu nunca atrasou. Oh, this one is for you. Enjoy. Ó, oh, maluco, me deu outro. Esse é o símbolo do Alçade, né? Desde quando olha, começou. É, era assim. E até de como mudou agora, né? Argentina? Brasil. Tá louco? Brasil? Brasil, Brasil! Tá me aloprando, tá? Aí viu, né? Que é isso, falou que não sabe jogar. Tá bom, né? Tá, beleza, então. Esse aqui é a liga, né? Ganhei duas. Tô 2 anos aqui. As duas que eu ganhei, eu ganhei duas dessas. E joguei duas dessas também que eu ganhei, que é a Copa do Sheik, que são as mais importantes. Às vezes falam que até a Copa do Sheik é mais importante que a... como se fosse o Campeonato Brasileiro. É mais importante ganhar dele do que... do que... porque também você classifica direto para a Champions também. Hot. Mashallah, it's very hot. Fisioterapia, tipo, não é academia. É não, não, é só físio, é. Você vem, sei lá, quer fazer uma botinha, ou quer alongar com um físio, ou quer, sei lá, pô, fazer ultrassom. Não, o Guilherme não quer deixar nós pagar a conta. Doido, você deu uma moral pra nós. Eu te convidei pra vir aqui, pô. Então come mais uma batatinha no aviãozinho aqui, vai. Vai, te ver. E se chegar atrasado, tem que pagar um negocinho ou não? Não, não tem multa, tipo, multa dinheiro, que normalmente faz, tipo, um exemplo, se faltar uma vez, tipo, tem alguma desculpa, alguma coisa, mas se faltar muitas vezes, o treinador manda pagar um jantar pra todo mundo. E teu lugarzinho onde que é aqui? O meu é aqui, ó. Rodrigo Tabata, você tá aqui no Alçade também. Tamo aí, tá, junto. Você tá quanto tempo no Catar já? Já vamos fazer 12 anos 12 já. 12 anos aqui. 12 anos. Porque nem, os caras já separam, tipo, é meia... Minha cueca, os shorts. Deixa eu ver se chega legal. Pretinho básico, né, irmão? Corrente. Ah, chega! Chega! Pretinho básico. Tá quantos anos? 42. Mentira! É. Tá 42 só, anos. Só vou bater o recorde do Zé Roberto, depois eu paro. Pra mim isso aqui tem, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 treinando. Não, tem mais uns moleques também, só que tá no outro vestiário ali, que são da base, né? Vem só pra completar os treinos. Tudo bem, tipo, aguenta legal. Pô, legal aqui, pô, bom demais eu jogar, né? Um jogo por semana, dá tempo de recuperar, então tá tranquilo. Dá pra jogar mais um tempinho. Esse cara deve estar limpando. Aqui é banheiro de fazer água fria e água quente. Recuperação, né? Depois do treino, essas coisas. Normalmente eles mandam fazer 3 minutos de água quente, 3 minutos de água fria. Tá the best one. Yeah. I agree. Eu não entendi, foi nada. Mas eu concordei. Ah, então vou traduzir, mas ele falou que eu sou o melhor faz 10 anos. Porque, tipo assim, aqui não é igual no Brasil. Tipo, você não pode ficar penado na frente, não, né? Fica penado. Não fica penado, é. Não é igual no Brasil, tem os chuveiros e todo mundo toma banho, tipo, normal. Sim. Aqui, o que é? André Ayu. Ghana! Ghana, I know you. Very good player. Very good player. I'm very fine. I don't like Luis Suarez. Que não pode ficar pelado, então cada um tem o teste, essas coisas. Não manja ninguém aqui. É, você nunca manjou o Qatar, então. Graças a Deus. O cara do jogador aqui é tranquilão, né? Tipo, não é muito. É, hoje é tipo meio que final de semana, né? Os moleques vêm mais relaxados ainda. Mano. Aí, ó, esse aí vem na. Oh, look good. Natimite, isso é na Maleco. Academia. É, pequenininha, mas simplesinha. Tipo, é o que precisa, né, mano? As bikes pra aquecer. E tem bastante, mano. Isso aqui eu nunca vi no Brasil. Tem isso daí no Brasil? Tipo. Ah, tem uns. Aqui no Brasil é teta, né, velho? No Brasil os caras não lavam esteira, né? Tem que oração agora. Teu treino é? Meu começa às 2. Começa 2 horas. Você falou que você tá, tipo. Você vai treinar, tipo, diferente ou não? É, por causa que eu fiz uma cirurgia, né? E aí eu tô voltando a treinar, então eu tô treinando separado, preparador físico. Quem tem que lavar a chuteira? Aqui o que lava a minha. É mesmo? É. Que ela é tipo roupeiro, da lá tem roupeiro, é. Lá tem, tipo, no Brasil, sei lá, 3, 4 roupeiros, um é voltado pra lavar a chuteira, a maioria, né? Depois do treino. Aqui não.
para os companheiros Guilherme. Ah, muito bem. Meu ídolo de Brasil. Sim? Como se ruega a pelota. Bem, outro nível, outro nível. Tratá-lo bem, tratá-lo bem. Aí agora a bicicletinha. Aquecer. Fazer um trabalhinho aqui funcional, né? Pro tornozelo, como eu te falei da lesão. E depois ir lá fora treinar um pouco. You are the best. No, no, I'm not the best. Jogou a Copa? Jogou. Foi no Qatar? É. Ai, que da hora, meu. Ó a música que estão escutando aqui no CT do Alçade. A música da Argentina, muito chato. Agora é tipo treininho pra... É, tipo, muito de movimentação. Pro tornozelo mesmo, sabe? Não é muito longo essas coisas, mas pro tornozelo. Vale. Deixa, aqui, tac, tac. Volve a desfalçar o toco. Não bota, não bota, não bota. Essa é. Da hora, viu, Gui? Porra, a gente lembra muito ele no Corinthians, tudo. Joga muita bola mesmo. Você consegue assistir o treino do Alçade na rua. Só pra vocês verem o nível assim de quanto é de boa o futebol aqui, tipo, as grades e tal. Ali é o terminal de ônibus também. E aqui o CT do Alçade. Vai rápido, vai rápido, vai rápido. Essa. Dale. Lo primero pasado. Aquecimento dos caras aqui. Sensacional. O Pedro, que jogou na seleção do Qatar, gritando com o Guilherme aqui. Não, CT dos caras, tem arquibancada móvel. Olha isso daqui. Uma arquibancada, os caras tipo, vão montando, vai subindo. Firma arquibancada, dentro do CT. Você, moleque. Qualidade. Buena! Buena! Muchas gracias, muchas gracias! Pra finalizar, a última coisa agora. Agora, não sei quantos chutes, mas acho que são 10 chutes. Vai ter que acertar pelo menos 5, senão flexão. Agora meio esto? Não, não, aqui, aqui. Pensamos em este lado ou no outro, sim, sim. El gol? Sí. Yo hago 20 flexiones. ¿Haces 20 flexiones? A vossa vingança agora, tá? Mas se não fizer, você vai pagar 20. Tá bom. Errou. 20 push-ups. 20 push-ups. 20 push-ups. 2, 3, 4. Hoje deu? Acabou? Por hoje acabou. Gui, você volta quando, você acha? Como você tá? Não, eu bem, graças a Deus, né? Como eu falei, né? Lá no começo, fiz a cirurgia e tô 99% já. Acho que semana que vem já volto com o grupo e... Treinar com bola já mesmo. Vida que segue, é. É, já tô chutando, né? Vocês vão ver aí, chutando, todas essas coisas. Mas agora com o grupo, semana que vem, já tô, se Deus quiser, já tô pronto para os combates. Quem quiser contratar o Guilherme, meu empresário, tá aqui, tá? Ó, até te agradecer. Que rolê maravilhoso. Que da hora te conhecer. Já era teu fã jogando porra na época do Corinthians, portuguesa, tudo. Você é um cara demais. Não, não foi, foi demais hoje. Não, foi demais. Legal até pra mim, foi diferente demais, essas foi coisas. Demais. Eu que agradeço você ter acompanhado no meu dia a dia, conhecer o clube que eu jogo, essas coisas. Pra se sentir em casa, feliz demais, que é isso. É aí, vai com tudo, boa sorte. Obrigado. Você é um cara demais, craque, joga muita bola. Deus te abençoe cada amém, vez mais, você é um cara que é merecedor. Você também. Essa daqui vai pra um quadro, tá? Esqueça tudo. Pode usar, pô, joga na penadinha. Deixa um like aí no canal do homem. Se inscreve no canal e segue o pai no Insta, né? Segue o Guilherme no Instagram, @Guilherme. Esqueça tudo, só Guilherme. Só Guilherme. Quem pode, pode.